joio cresce, trigo também. Trigo tem, joio também. Trigo prega, joio também. Trigo canta, joio também. Aí sabe o que Jesus está dizendo? Deixa que ambos cresçam. Ele está dizendo: eu aceito ver você no meio deles, eu só não aceito ver você igual a eles. Tá no meio, mas não é igual. Vai abrir a boca para dar glória ou vai ficar de boca fechada, profeta?